tem que ter a semana tranquila. A gente entrar no nosso, chegar no clássico, velho, com moral, forte. Entendeu? Pensa nisso, rapaziada. Fazer um grande jogo pra gente ter uma semana legal pra trabalhar. É? Vamos lá? Vamos, velho. Grande jogo, vamos lá. Começa a mexer, começa a mexer. Vai lá. Bora, forte, hein, rapaziada. Forte, hein. E assim a gente vai, irmão. Ah, eu sou volante. Não, faz a meia, o outro faz a volância ali, pronto. Agora, se a gente deixar pra correr depois, meu velho, a gente vai se fuder, vai se desgastar, tá quente tanto pros dois lados, mas a gente tem que saber jogar nesse campo aí também, tem que se adaptar o mais rápido possível. O time que ganha a segunda bola ganha jogo, manda no jogo, então a gente vai ter que ser fudido ali. Não deixa pra correr depois, tá vendo o cara sozinho, já encosta no cara, foda-se que a bola não vai no cara, já fica perto do cara, meu. Perdeu a bola, voa nos caras, meu. Voa, faz a falta, falta técnica. Posiciona, respira, vamos ficar pertinho, arrisca em gol, confere o rebote ofensivo e defensivo, não vamos deixar para depois, caprichar nas bolas paradas ofensiva e defensiva, vamos fudido lá para dentro, pau nos caras, pau nos caras. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso cada dia nos dá hoje, perdoai nossas ofensas. Assim como nós perdemos a gente, meu filho, não deixeis cair em tentação, mas debaixo do nome, agora a gente tem que ser o convosco, e só os homens e as mulheres, então o fruto do nosso Senhor Jesus, Santa Maria, meu Deus, rogai por nós pecadores, agora nós damos a nossa morte, amém. Vamos, rapaziada!
importante. Se você falar que a gente fez um grande jogo, a gente não fez, né? O estado do gramado, clima de muita temperatura muito alto, clima muito alto, mas nosso objetivo foi alcançado. Mas se você olhar bem, a equipe taticamente ela foi obediente e criamos as oportunidades que queria, né? Fizemos uma marcação mais adiantada no segundo tempo e as chances aumentaram. Mas o resultado em si foi importante para você garantir uma primeira colocação. Agora aguardar o clássico. É, estamos praticamente ou a uma vitória ou a dois empates e um título, que é importante para a nossa equipe, né? A equipe que está invicta ainda na competição. Espero recuperar os jogadores que estão no departamento médico nesses 10 dias e trabalhar bem a equipe para chegar pronto para o clássico. Ele fez um grande jogo, é claro que sentiu o ritmo, né? Mas foi importante a vitória. Né? Todos estão de parabéns, eles estão de parabéns, assimilaram bem aquilo que a gente pediu. Cedric também fez um grande jogo, a gente tem alternativa. Felipe Alves já entrou com um pouquinho de ritmo. Aos poucos a gente vai encaixando aqueles jogadores que estão sem ritmo.